A paz e a misericórdia, meu querido irmão, minha amada irmã, abençoado domingo, dia do Senhor. Até aqui Ele nos ajudou e a sua alegria sempre será a nossa força. Deus te trouxe até aqui, pois Ele tem uma palavra de bênção para a tua vida hoje. E você pode ter a certeza que o Espírito Santo tocará o seu coração. A Bíblia nos diz em Lucas capítulo 24, versículo 32: Senhor Jesus, revelai-nos o sentido da Escritura, fazei o nosso coração arder quando falardes. Filho e filha, a palavra de Deus tem o poder de tocar o seu coração? Às vezes estamos tão agitados com as demandas da nossa vida que ouvimos e não escutamos. O escutar é aderir, é compreender o que Jesus fala conosco através da sua palavra. E talvez possa estar faltando exatamente isso na sua vida. Vocês já se deram conta quantas coisas temos para fazer em um dia? São tantas tarefas, tantas obrigações, mas mesmo que o nosso dia seja assim, que não sejamos contaminados por esse estado acelerado, pois Deus fala conosco e muitas vezes, por estarmos assim, não conseguimos compreender o que Ele tenta nos dizer. Que pela força do Espírito Santo possamos compreender o que Deus quer nos revelar, e que o poder do Santo Evangelho possa perdoar os nossos pecados. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Naquele mesmo dia, o primeiro da semana, dois dos discípulos de Jesus iam para um povoado chamado Emaús, distante 11 quilômetros de Jerusalém. Conversavam sobre todas as coisas que tinham acontecido. Enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e começou a caminhar com eles. Os discípulos, porém, estavam como que cegos e não o reconheceram. Então Jesus perguntou: O que ides conversando pelo caminho? Eles pararam com o rosto triste e um deles, chamado Cleófas, lhe disse: Tu és o único peregrino em Jerusalém que não sabe o que lá aconteceu nesses últimos dias? Ele perguntou: O que foi? Os discípulos responderam: O que aconteceu com Jesus, o Nazareno, que foi um profeta poderoso em obras e palavras, diante de Deus e diante de todo o povo? Nossos sumos sacerdotes e nossos chefes o entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram. Nós esperávamos que ele fosse libertar Israel, mas apesar de tudo isso, já faz 3 dias que todas essas coisas aconteceram. É verdade que algumas mulheres do nosso grupo nos deram um susto. Elas foram de madrugada ao túmulo e não encontraram o corpo dele.
Então voltaram dizendo que tinham visto anjos e que estes afirmaram que Jesus está vivo. Alguns dos nossos foram ao túmulo e encontraram as coisas como as mulheres tinham dito. A ele, porém, ninguém ouviu. Então Jesus lhes disse: Como sois sem inteligência e lentos para crerem tudo o que os profetas falaram? Será que o Cristo não devia sofrer tudo isso para entrar na sua glória? E começando por Moisés e passando pelos profetas, explicava aos discípulos todas as passagens da Escritura que falavam a respeito dele. Quando chegaram perto do povoado para onde iam, Jesus fez de conta que ia mais adiante. Eles, porém, insistiram com Jesus, dizendo: Fica conosco, pois já é tarde e a noite vem chegando. Jesus entrou para ficar com eles. Quando se sentou à mesa com eles, tomou o pão, abençoou-os, partiu e lhes distribuía. Nisso os olhos dos discípulos se abriram e eles reconheceram Jesus. Jesus, porém, desapareceu da frente deles. Então um disse ao outro: Não estava ardendo o nosso coração quando ele nos falava pelo caminho e nos explicava as Escrituras? Naquela mesma hora, eles se levantaram e voltaram para Jerusalém, onde encontraram os 11 reunidos com os outros. E estes confirmaram: Realmente o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. Então os dois contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir o pão. Palavra da nossa salvação. Glórias a vós, Senhor. Meu querido irmão, minha amada irmã, proclame com muita fé nos comentários: Senhor, quero escutar a sua voz. O Espírito Santo é o nosso auxílio, pois é ele que acalma o nosso coração e nos mostra o que muitas vezes não conseguimos enxergar. Filho, filha, independente de como esteja a sua rotina hoje, decida-se por escutar a voz de Deus, para que o seu coração tenha paz e possa discernir o que é certo e o errado para a sua vida. Filho amado, filha querida, feche um pouquinho os seus olhos, vou orar por você. Senhor, oro hoje pela vida da sua filha querida e pela vida do seu filho amado, que devido a tantos afazeres, não conseguem separar um momento de comunhão contigo. Que sejamos mais Maria do que Marta, muitas vezes. Que possamos priorizar esse escutar, em detrimento de tantas outras coisas, que não nos ajudam em nada, e na verdade nos deixam mais angustiados. Repouse em nosso coração, para que possamos ter a sua paz, para entender a sua santa palavra e aplicá-la em nossa vida. Obrigada, Senhor, por essa palavra que nos visita e nos alimenta em mais um dia. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos irmãos, compartilhem essa palavra, façam parte da obra do Senhor. Muito obrigada pela sua presença aqui. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir. Que Deus te abençoe.